Olha aqui, pessoal. Eu trouxe 4 marmeladas aqui, né? Nessa fazenda aqui para um projeto que eu tenho para repovoar, né? Repovoamento. Aqui é uma área de cerrado. Ó, vamos ver como que ela tá por dentro, mas só de olhar por fora tá muito bonita. Bastante proporizada. Ó, pra você ver a área como que é aqui, ó. Tem algumas árvores isoladas no pasto. Tá em volta. Todo lugar que olha tem mata. Ali embaixo tá as outras 3. Eu tava observando elas, procurando oco. Ó, nessas partes que tá podre da árvore. Mas não consegui ver nenhuma enxameação, não. Tem árvore que não dá oco. Essa aqui, pelo jeito... Olha só. Essa caixa ela tem 5 litros de volume, ó. Não tem espaço para mais nada. Essa aqui eu trouxe ela com módulo. As crias estavam aqui. Da caixa SH, ó. Só que ó, ela já encheu tudo de alimento. E a postura tá em cima. Muito linda mesmo.